Você pergunta e a métrica responde. Hoje, três perguntas que serão respondidas aqui, tá legal? Vamos lá, para a primeira. É verdade que o métrica topo só funciona com internet e tem que pagar todo mês? A resposta é: isso é um mito. Se você já ouviu falar isso aí, a pessoa que te falou, que você ouviu, está mal informada. Não tem que pagar todo mês o métrica topo, não é uma licença mensal. Nós temos um período mínimo de 1 ano, né? A gente chama de período inicial. Nós acreditamos que 1 ano é o suficiente para você ter uma experiência na métrica, conhecer o suporte técnico, conhecer os nossos cursos, nossos treinamentos, conhecer o sistema de fato, ganhar dinheiro com o produto. E depois de 1 ano, naturalmente, você pode escolher um período de 3 ou 5 anos, que você vai receber ainda mais desconto ao fazer a sua renovação. E já em relação à internet, claro que é um mito, né? Imagine só todos os nossos clientes que fazem projetos de gel, de card, de volumetria, loteamento. Todas as ferramentas são necessárias no campo. Nós entendemos que no campo não tem internet muitas vezes, então elas são livres de necessidade de internet. E naturalmente no escritório, as ferramentas que você vai utilizar no escritório faz um acesso, uma conexão com a sua internet, justamente para garantir que você vai ter todas as ferramentas, fazer seu projeto com qualidade, com segurança. Então, é um mito. Segunda pergunta: quanto tempo levo para aprender ou me adaptar ao métrica topo? A resposta é: depende de você. Isso mesmo, depende de você, claro. Porque o que que a gente faz? Primeiro, nosso objetivo é fazer com que o métrica topo seja muito fácil de utilizar. Fora isso, nós temos um suporte por WhatsApp, por chat, por telefone, por e-mail, e a gente liga para você. Olha só, videoaulas de todas as ferramentas, tutoriais, eu prefiro ler, tal, tem também de todas as ferramentas. E cursos, tem também de gel, de card, de topografia, de loteamentos, do que você quiser, tem curso lá online para você fazer quando e a hora que você quiser. Veja só, o que a gente puder fazer para você se adaptar, aprender com velocidade, nós vamos fazer, mas depende de você. Terceira pergunta: como posso conhecer o métrica topo se não tenho tempo? Tudo é questão de prioridade. Se você acredita que a principal ferramenta sua do escritório, que é o seu software topográfico, não é relevante para o seu negócio, não tem importância nenhuma, naturalmente você não vai ter tempo. Mas se você sabe que essa principal ferramenta é o que te faz ganhar performance, faz você ter mais produtividade e faz você ganhar dinheiro também, naturalmente você vai arrumar um tempo. Tudo é questão de prioridade. Eu tenho certeza que é prioridade para você. Como todos os clientes métrica topo também já sabem que é prioridade. E se você quiser tirar alguma dúvida sobre o nosso modelo, sobre os nossos serviços, sobre o próprio métrica topo, entre em contato com a gente, tá legal? Ou pergunte para um cliente métrica topo. Ele vai te responder exatamente como funciona, tá legal? Fale com a gente.